Amigos, tudo bem com vocês, gente? Mais um vídeo de acabados, dessa vez é o 10º mês, então é o 10º vídeo de acabados que está tendo aqui no canal. Lembrando que eu vou deixar uma playlist pra vocês com todos os vídeos anteriores, tá? Onde eu já compartilhei dicas de outros produtos que eu usei. Eu gosto de estar sempre testando produtinhos novos, sempre trazendo o que vocês me pedem pra testar e mostrando também as quantidades, né? Que eu tô usando, o que tá dando certo e o que não tá dando. Enfim, gosto de mostrar tudinho pra vocês. Então, se você gosta desse vídeo, gente, não esquece de deixar o like, tá? Pra me ajudar aqui na divulgação. E se inscreve no canal pra continuar acompanhando, porque ainda vai ter acabado de expor um tempo, tá? Vocês pediram até o desfralde e o pedido de vocês é uma ordem. Eu farei até o desfralde por anos. Nem que seja pra uma pessoa ver, mas eu vou fazer. Então, eu vou começar aqui pelas fraldas, gente. Esse mês eu comecei usando a fralda roupinha da Hugs. Eu já estava usando ela no mês passado, tá, gente? Esse pacote aqui eu abri no mês passado. Mas eu voltei a usar esse mês logo porque a forma dela já estava muito pequena. Mesmo sendo ela tamanho G, a forma já estava deixando bem marcadinha a Manu, estava bem apertada. E aí eu corri para usar logo, gente, mesmo sem sair, usei em casa mesmo, no dia a dia. Tinha 15 unidades nesse pacote, eu usei todas elas. E, gente, essa fralda aqui, o problema da forma dela é total mesmo. Então, se eu fosse comprar agora, eu teria que comprar XGG ou a XXG. Não sei como é que fala, gente, se é XGG ou se... Mas é um tamanho maior do que o XG. Eu nem sei se tem dessa fralda aqui. Porque ela realmente tem a forma muito pequena. A Manu entrou pra fralda G há pouco tempo e ela já não tá dando. Enquanto de várias outras marcas dá tranquilamente. Eu provavelmente não voltaria a comprar essa fralda aqui, não. E aí eu comecei a usar em casa também essa Pampers Super Sec. Essa Pampers aqui é do meu estoque que eu ganhei no chá de bebê. Esse pacote aqui vem com 26 e eu usei esse pacote inteiro também em casa. A Super Sec também eu já conversei com vocês que eu não vou voltar a comprar. Muito provavelmente, só se realmente tiver assim, num preço muito, muito, muito barato. Porque eu não tenho problemas aqui de vazamento. Meus problemas é, assim, a qualidade mesmo do produto. Então não acho mais que vale a pena investir nessa fralda. Mas se sair numa promoção muito barata, eu compro pra usar no dia a dia. E aí, gente, eu cheguei na queridinha que vocês tanto me pediram, que foi a Baby Sec Premium. Gente, muita gente já tinha me falado dessa fralda e eu tava ansiosíssima pra poder testar. Eu resolvi usar ela logo porque, entre as outras que eu tinha, ela tinha uma forma um pouco menor. Então eu resolvi usar ela logo. Usei esse pacote todinho com 30 unidades. Gente, essa fralda é maravilhosa! Vocês sempre falavam pra mim e eu custei pra comprar, porque aqui na minha cidade ela não era tão acessível. Mas é uma promoção no Guanabara, né? Eu sei que tem várias amorecas que foram lá e aproveitaram essa promoção também. E eu aproveitei e comprei um pacote. Inclusive, vou comprar mais, porque eu adorei essa fralda, gente. Sério, é muito boa. Virou a minha fralda favorita. E olha que eu já testei muitas marcas, tá? Ela é muito macia, ela aguenta bastante xixi, deixa o bebê bem sequinho. E o ajuste dela é uma coisa de louco. Parece que você colocou uma fralda shortinho no bebê, sendo que não tem aquela dificuldade de colocar, de deixar marcado. Sério, gente, é muito boa. E você que ainda não experimentou, experimenta, porque vale a pena. E, inclusive, ela saiu na batalha de fralda, no último vídeo de batalha de fralda, tá? Então vai lá e confere, que também tá muito legal esse vídeo. E foi esse pacote todinho. E aí, gente, eu usei também esse pacotinho aqui, ó, de Hugs Tripla Proteção, que vem com 9 fraldinhas só, eu usei logo ele. Essa fralda também foi uma fralda que eu já não tô mais gostando muito dela, então não voltaria a comprar, a não ser num caso de uma promoção hiper, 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 hiper boa. Caso contrário, não comprarei de volta. Eu achei que o bebê acorda bem molhado, não deixou a mão sequinha, ficava aquele negócio bem penduradona, ela é muito comprida, assim, desnecessariamente comprida. E o que eu reparei, gente, na Hugs, é que enquanto a fralda M tem um formato pequeno, que se assemelha mais ou menos com uma P de algumas outras marcas, eu reparei que a tamanho G é enorme. Assim, a diferença do M pro G é uma coisa de louco, totalmente sem sentido. Então ela tem uma forma quase que XG de outras fraldas. Mas, assim, não tive problemas de vazamento com ela, só não acho que vale mais o preço. E aí, gente, as últimas fraldinhas que eu usei foram, ó, esses dois pacotes de Hugs Supreme Care. Esse daqui tem 20 e esse daqui tem 32.
E, gente, essa fralda também, assim, ela era a minha favorita até eu conhecer a Baby Sec, que eu achei ainda melhor, por não ficar tão inchada quanto essa daqui fica. Mas, assim, também amo de paixão essa fralda, é muito boa. Se eu ver pra vender, eu compro dela num preço bom. Compro novamente, porque realmente eu gosto bastante dessa fraldinha. E eu usei ela em casa mesmo, gente. Geralmente eu deixo fraldinhas mais caras pra usar, pra sair ou pra dormir. Mas eu usei no dia a dia, porque meu estoque de fralda tá acabando, gente. Ai, meu Deus, não dá nem pra acreditar. Não é o primeiro, aquele primeiro estoque que eu mostrei aqui no vídeo, não. Eu fui aos poucos. Sempre quando eu vi uma promoçãozinha, eu comprava mais uma, mais outro pacotinho, mais outro pacotinho. Mas agora realmente chegou ao fim, porque mesmo com promoção eu não comprei mais nada. Ai, era tão bom, gente. Ter estoque de higiene é tão bom, você não ter que se preocupar de comprar as fraldas daquele mês. Você compra antes, compra de marca melhor, consegue comprar num preço melhor. Mas fazer o que, né? É a vida. E a última fraldinha que eu usei esse mês também, gente, foi essa daqui, ó. A Pampers Pant Ajuste Total. E eu gostei dessa fralda, gente. Eu gostei mais dela do que da fralda roupinha da Hugs. Eu achei essa daqui melhor. Mas ela parece um pouco com a Super Sec. Isso é. É aquele aspecto meio plástico. Mas é uma fralda fininha. Eu achei o ajuste dela melhor do que o da fralda roupinha da Hugs. Achei mais confortável pro bebê. Assim, pro bebê usar no dia a dia, eu recomendaria. Mas ela tem o mesmo problema que outras Pampers pra mim tem, que é passar cheiro de xixi. Então, com todas que eu testei da Pampers até hoje, acontecia esse problema. Eu acredito que seja algo relacionado ao material que ela é feita. E as fraldas desse mês foram essas, gente. Vocês podem reparar que eu testei bastante, né? Foram 139 fraldas esse mês. Passando pros lencinhos agora, gente. Os lenços desse mês foram Cocoricó. Esse daqui foi o último pacote daqueles três que eu comprei no Carrefour. Eu gostei desse lencinho, mas acho que não voltaria a comprar. Só se fosse no mesmo preço que eu comprei. R$3,27, né? Num pacote de 50 lenços. Eu acho que super compensa. Mas, com exceção disso, não é que eu voltaria a comprar, não. Ele é realmente muito, muito, muito encharcado. Embora ele limpe bem e seja macio, mas ele é muito encharcado. Aí esse mês eu usei também um pacotinho de Mami Porco, que vocês sabem que eu adoro esse lenço, não preciso falar mais. Usei esse pacote com 50. A única coisa que eu queria ressaltar, gente, é que algumas pessoas me falaram que compraram esse Mami Porco recentemente e que tá horrível, muito ensaboado, fino, um monte de coisa assim. Eu não sei, esse daqui ainda faz parte de um estoque antigo que eu tinha e eu adoro. Futuramente eu quero voltar a comprar agora, eu tô esperando sair uma promoçãozinha pra eu comprar mais uns pacotes dessa nova remessa pra ver se mudou a formulação e ver como é que tá pra poder trazer isso pra vocês, tá? Usei um pacote também de Hugs, esse Hugs aqui Max Clean. Eu não gosto muito desse lenço, eu tô usando realmente porque tem, então eu vou usar, né, gente? Mas não voltaria a comprar esse lenço, mesmo na promoção, não me interessa. Vou voltar a comprar esse lenço, não. E usei metade desse pacote, ainda tem um pouquinho aqui, mas usei mais ou menos metade desse pacote aqui da Johnson. E, gente, é minha nova paixão. Eu tô apaixonada por esse lenço, gente. O cheiro desse lenço é uma coisa de louco. Se você coloca ele na gaveta, quando você abre a gaveta, a primeira coisa que você sente é o cheiro dele. Se você bota na mochila pra carregar, você abre a mochila, você sente o cheiro dele. É muito, muito cheiroso. É grossinho, molhado na medida exata pra garantir uma boa limpeza. Com um lenço só, eu consigo limpar tudo muito bem e ficar tudo cheirosíssimo. Sério, gente, que lencinho maravilhoso. Eu acho que entra no meu top 2. Compete diretamente pra mim com o Mami Poco, sendo que ele ainda consegue ser mais cheiroso que o Mami Poco. Então, de lenço ao todo, foram 164 lenços. Um pouco a mais também do que costuma ser. A Manu tem mantido uma média bem linear, né? Pomada esse mês, gente. A pomada esse mês foram duas bem básicas. Eu usei Nistatina esse mês, em algumas ocasiões houve necessidade. E de resto, no dia a dia, eu usei mesmo a Hipogloss. Eu não lembro em quanto que tava essa pomada aqui no mês passado, gente. Mas agora tá assim, ó. Tem uns dois dedinhos ainda de pomada aqui, que deve dar pra quase um mês, acredite se quiser. Esse mês foi só essas duas pomadas mesmo. De sabonete esse mês, eu usei, ó, o granado de lavanda. Usei o restinho aqui do que tinha do granado. É muito cheiroso, mas muito forte. Voltaria a comprar? Talvez sim, porque agora a Manu já tá maiorzinha, então pode ser que eu volte a comprar, porque ele é muito cheiroso. Mas pro recém-nascido, vocês sabem que eu não indico. E usei esse granado aqui de camomila também, o restinho, ó, vocês veem que só tem uma gotinha. Usei ele, mas esse eu não voltaria a comprar, porque eu não achei ele nem cheiroso, nem
tem nada de camomila, nem. Então acho que eu investiria em outra opção. Mas não é ruim, gente. Eu gosto desse sabonete da Granado, adoro esse, acho que ele rende muito. Eu não lembro em quanto que tava no mês passado, mas esses dois frascos já estão abertos há bastante tempo. Outras duas coisas que eu experimentei esse mês também foi esse lava-roupas aqui, ó, da Baby Soft. Eu nunca tinha usado lava-roupas dessa marca, só amaciante. E me surpreendeu, gente. Achei ele bem bonzinho. Aqui diz, ó, que ele tem uma fórmula especial que é eficiente na remoção das manchas de frutas e papinhas. E de fato eu senti uma diferença nele em relação a outros sabões que eu já tinha usado antes. Quando eu pegava uma roupa que estava manchada de papinha e deixava de molho um pouquinho, já clareava bastante. Não ficava aquela coisa assim, ah, sumia 100%. Não, eu tinha que depois passar um Vanish, alguma coisa mais forte para limpar. Mas já clareava bastante. Então até que eu gostei dele. Achei o cheiro meio sem graça. Não tem muito cheiro, mas ele espuma bem, rende um bocado, ó. Esse mês eu não cheguei a usar nenhum desse inteiro. Então, assim, ok. E eu usei também esse aqui, vocês também me falavam muito, que é esse amaciante aqui, dessa marca aqui, ó, Vida Macia. Tava doida pra experimentar, custei pra achar. No dia que eu fui no mercado, tinha um perdido, aí eu já catei logo pra mim. E, gente, eu gostei dele. Ele é bem espesso, bem cheiroso. Mas eu acho que eu tava com a expectativa muito alta, porque eu não senti nenhuma coisa assim, oh, meu Deus. O preço dele é bom, então vale a pena comprar. Ele realmente rende muito, ó. Você coloca uma, duas tampinhas e já dá pra roupa inteira. Mas eu não achei que ele tem um cheiro tão bom quanto o sabão. Quando eu usava o sabão dessa marca, eu não precisava nem usar amaciante, que já ficava aquele cheiro maravilhoso. O cheiro era, ficava pela casa inteira quando eu botava a roupa da Manu com ele. Com esse daqui eu não senti muita diferença assim, mas é bom, gente. É um dos melhores amaciantes que eu já usei até agora. E vamos lá para o último acabado desse mês, gente, que eu não costumo mostrar, mas que esse mês acabou, então eu quero mostrar para vocês. Foi esse leite aqui, ó. Leite Ninho Fases 1. Eu mostrei para vocês num vídeo de compras que eu tinha comprado, porque a Manu não está mais aceitando a Aptamil. Algumas pessoas falaram para mim, Brenda, deve ser a mamadeira, porque meu filho não aceitava por causa da mamadeira. E eu quero dizer, gente, que esse não é o caso da Manu. A Manu aceita suco na mamadeira, chá na mamadeira, água na mamadeira, só o leite que ela não está querendo aceitar. E eu cheguei a usar ele misturado com Mucilon para melhorar o gosto, e mesmo assim ela não ligou muito. Então eu usei essa lata, gente. Muita gente veio me falar: Brenda, não usa composto, esse leite é um composto lácteo, tem muito açúcar e tal. E realmente eu concordo com vocês. E eu peguei a dica com vocês de trocar por uma outra fórmula que tivesse um sabor melhor. Vocês me indicaram muito essa marca aqui, ó. Essa fórmula aqui, Nestogeno. E eu comprei agora, ainda não experimentei com a Manu. Vou experimentar e vou falar para vocês o que que eu achei. Mas eu mesma provando, já achei o sabor dela muito mais agradável do que da Aptamil, que realmente tem um gosto muito forte de ferro, ferrugem. Então, eu cheguei a usar essa lata toda, gente, porque eu não tava achando essa lata pequena para vender do Nestogeno e eu não queria comprar uma grande e correr o risco da Manu não tomar, né? Aí eu cheguei a usar essa lata toda aqui, mas assim, 50% das vezes que eu fiz o leite com esse daqui, a Manu não aceitou e eu acabei jogando fora. Então, ficou a dica pra mim de não usar composto lácteo, né? Que vocês deixaram pra mim, de usar sempre o leite integral. Lembrando que o leite integral, o leite ninho integral, só é recomendado acima de, eu não sei se é acima de 1 ano ou se é acima de 3 anos. Eu vou deixar escrito aqui embaixo, vou pesquisar e vou deixar escrito aqui pra vocês. Então, o ideal mesmo é ser a fórmula infantil que não tem açúcar, não é cheia de açúcar igual esse daqui. Então, eu vou tentar usar isso daqui puro, sem Mucilon, sem nada. Espero que a Manu aceite, né? Mês que vem eu conto aqui pra vocês o resultado, se deu certo ou se não deu. Esses foram os acabados desse mês, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Me conta aqui a experiência de vocês com esses produtinhos e me indiquem produtinhos pra eu comprar, tá bom? Porque eu sempre tô vendo aqui as indicações de vocês e faço de tudo pra poder comprar. Mês que vem tem uns acabados bem legais de marcas que vocês me indicavam há muito tempo e eu enfim consegui comprar. Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra mês que vem você também ver os acabados do mês, tá bom? Um beijo, tchau!